Olá meus amigos, sejam bem-vindos a mais um uh, apontamento para o Jornal Cultura 24 Horas da TVR Cultura. O meu nome é Anjo Rodrigues e sejam então bem-vindos diretamente de Portugal, aqui do centro, aqui num, mais ou menos no centro de Portugal, numa fazenda que vou tendo por aqui, que é a Fazenda do Foro, no recanto que eu batizei uh, o Promontório da Deusa. Aqui neste aspecto e neste contexto queria dizer bucólico, estão a ver, lá vem aí um bocadinho a vista, não vos vou mostrar muito, até porque o tempo está estranho, uh, está temporal, já caiu aqui umas pingas, eu espero que durante este apontamento não caia aqui mais pingas para não nos melharmos e não estragar aqui o enquadramento, mas cá estamos para mais um apontamento integrado também no Festival de Poesia e Literatura uh, Mil Palavras, já sabem, estão aqui, eles salvam umas pingas, estão a ver aqui o cartaz, o flyer. A mil Palavras, uma iniciativa de TVR Cultura e do Centro Cultural Artistas Independentes, com o apoio das edições Colibri, do Projeto Mundos, da Coletânea de Poesia Lusófona Mundos e também do Projeto Estravazar e de mim próprio, que tenho a honra, o prazer e o gosto de estar aqui no meio de nomes tão sonantes como a Maria Betânia, o, o Paulo Franco, a, a, a Ruto Colasso, enfim, a, o Catan Veloso, a, vai ser feito, ou já foi, ou está sendo feito uma homenagem a Mário Viegas, a João Vilaré, portanto, aqui é, incluído neste projeto que por enquanto vai sendo online, vamos, vendo, vamos ver se para o ano podemos também o tornar presencial, num intercâmbio é, salutário e desejável entre Portugal e Brasil ou, ou ao contrário. E então. Eu resolvi neste apontamento para o jornal 24 Horas da Tiver Cultura homenagear aqui, porque nunca é demais, um poeta por, por quem tenho uma grande consideração e estima, que é peculiar, que é diferenciado, que escreve de uma maneira tão, tão, tão própria, não é? Daí ser peculiar, que é uh, o meu também amigo e poeta, grande poeta António Mota. Olha, aquele pássaro está a concordar conosco e aqui no meio deste ambiente bucólico, agora os passarinhos escalaram se um bocado e os passarões, porque entretanto o tempo está a mudar aqui um pouco, apesar de estar muito calor. Uh, não sei como é que está no Brasil, mas deve ser igual ou, ou parecido. E este poeta, e é mais de longas, que é também um poeta que está em vários livros da Mundos e que está aqui então no livro 17 da Mundos. Este livro foi apresentado recentemente em abril de 2022 numa sessão presencial na Sociedade Portuguesa de Auto, desculpa, na Sociedade Nacional de Belas Artes em Lisboa. E uh, o poeta António Mota vai estar no livro 18, vai estar no livro 19, que vai sair entretanto. Uh, não sei se vai estar no 20, mas provavelmente estará nos próximos, no 21, ele abre aqui este, este livro e eu acho que nunca é demais recordar os grandes e os bons poetas, poetas de primeira água, poetas que marcam, poetas que fazem a diferença. E há aqui um poema, e o difícil é escolher, porque todos os poemas, ou praticamente todos, são de grande qualidade, e aqui na página 1415 ele tem um poema que chamou, designou de O Homem é de Subir. E este título e o próprio poema, como irão então verificar também, tem muito significado para mim porque, como sabem, eu sou um, um aprendiz místico assumido, daqui a um, um, uns dois ou três meses sairá um outro livro meu nessa onda. Eu vou ter também o prazer de ter um, um prefáciozinho de, do António Mota nesse livro, mas isso depois fica para outros 500 e aqui neste poema também de alguma maneira, aliás... Uma das linhas de força também, transversal a praticamente todo o seu fazer literário, te, per, perpassa também por essa onda mística, se me permitem a expressão. Uh, mas este aqui, uh, de alguma forma, me toca particularmente, e daí eu partilharei convosco o poema que se chama O Homem é Sempre uh, de Subir. E diz assim. E o primeiro, a primeira estrofe, aliás, como irão ter a oportunidade de perceber, ele escreve assim por estrofes. A primeira estrofe pois, é repetida no fim, não é? intencionalmente, para dar, é uma espécie de refrão de força que fica acentuada a ideia, digamos, principal e essencial do trabalho do poema. Ele diz assim, não expulsa a escuridão a escuridão. Só a luz para tal tem o poder. Só desperta a dor na consciência esclarecida, que é de luz e brilha. Dói menos ser inconsciente ou nada, mas a inconsciência mata mais. Daí as mil loucuras que ultrapassam, absurdas, os limites absolutos da cegueira inconsciente e coletiva, alimentada e consentida. Mas o homem é de subir, não é de descer. E a luz é de subir e de vencer. Podemos não saber nunca, podemos saber isso muito vagamente ou apenas pressentir, podemos nunca ter pensado nisso, podemos não querer acreditar, mas o que a cada instante somos é o resultado fermentado da soma do que acrescentamos e da subtração do que perdemos e do que fica para trás omisso. No caminho onde estamos, onde somos e onde vamos. Muito, pouco ou nada. Somos o que a nós mesmos nos fazemos ser. Continua. Em boa verdade andamos sempre a preparar o momento em que estamos, em que somos, em que vamos. E, no entanto, nunca estamos preparados. Quando chega a hora do aqui e do agora, a nossa porta e bate, e assim será falta sempre e faltará um pouco mais a propinco à nossa frente que nos chama e incentiva na escalada de nós mesmos para o alto, a chegarmos um pouco mais acima, sempre mais além no azul perene das alturas e solene. O que é que nos impela nós humanos a querer um além mais por pouco que Será a alma reminiscente em nós, com saudades das árvores e das aves? Será a sede de uma infinitude, nascida na fonte da nossa brevidade? Ou será a recôndita esperança última que nos empurra e ilumina, esquadrinhada a pedra bruta, no caminho do sagrado humano acumulado, até às cercanias depuradas das alturas sagradas da brancura? Não expulsa a escuridão a escuridão. Só a luz para tal tem o poder. Só desperta a dor na consciência esclarecida, que é de luz e brilha. Dói menos ser inconsciente ou nada, mas a inconsciência mata mais. Daí as mil loucuras que ultrapassam absurdas os limites absolutos da cegueira inconsciente e coletiva. Alimentada e consentida. Mas o homem é de subir, é de subir e não de descer. E a luz é de subir e de vencer. E a luz é de subir e de vencer. Um grandioso poema do meu querido amigo e grande poeta António Mota, O Homem é de Subir, que está então incluído aqui no livro 17 da MUNDES, que foi apresentado publicamente e presencialmente numa sessão muito interessante em Abril de 2022 na Sociedade Nacional de Belas Artes em Lisboa. E foi assim, meus amigos, este apontamento para o, o Jornal Cultura 24 Horas da TVR Cultura, este apontamento integrado também no Festival de Poesia e Literatura Mil Palavras. Foi um prazer, foi um gosto ter estado aqui eh, convosco. Uh, oxalá que passem a conhecer um pouco melhor este grande poeta português que sendo português é um poeta, e que sendo bom é um poeta do mundo. Os, os poetas são do universo, não, não pertencem a este a sítio ou aquele este lugar ou outro. Eles são do universo, digamos assim. Portanto, meus amigos, um grande abraço também para o fundador e pai deste projeto tão interessante que é o Jornal 24 Horas, também o fundador do Festival Mil Palavras e da TVR Cultura, que é o Luís Roxo. Foi um prazer ter estado aqui convosco. Sejam felizes e daqui uns dias voltarei para mais um apontamento para o jornal 24 Horas da TVR Cultura. O meu nome é Anjo Rodrigues, com o apoio das entidades que acabei de referir, também com o apoio das edições Colibri, do Projeto Mundos e da, do Projeto Extravasar, vamos fazendo esta coisa com gosto. Obrigado e até um dia destes. Muito obrigado.